comprinhas de maquiagem, hashtag 2. Oi, maravilhosas da internet, tudo bem? Gente, a parte 1 dessas comprinhas de maquiagem já está disponível aqui no canal, tá? Vou deixar aqui nos cards, eu nunca sei o lado do card que é, tá? Vou deixar aqui nos cards pra vocês irem lá conferir depois desse vídeo, tá? Chegou as outras comprinhas de maquiagem que eu precisava, né, que chegassem logo. E eu vou começar pelas makes que eu comprei na Shopee, que foi que eu fiz esta maquiagem completíssima com os produtinhos da Dermashine. Também já está disponível aqui no canal, vou deixar tudo aqui no card pra vocês irem lá assistir, tá bom? Eu fui colocando no carrinho da Shopee tudo que era da Dermashine, né, que eu queria fazer o Embarca Numa Marca, né. Pra quem não sabe, Embarca Numa Marca é um quadro aqui no canal que a gente faz maquiagem com uma marca só, a gente só usa aquela marca. Mas não deu muito certo, por quê? Eu comprei a base, né, da Dermashine. Só que, gente, eu comprei a 1.2. Na foto que tava lá da, né, da loja que eu comprei da Shopee, parecia muito escura. E quando chegou, é extremamente clara. A base é literalmente branca. Então eu não consegui usar sozinha naquele vídeo de maquiagem. Então eu misturei essa base com a base da Melu. Mas também só foi essa questãozinha. Eu vou tentar achar um tom mais escuro dessa base, porque ela parece ser muito boa e eu quero muito ter o meu tom, né, pra deixar aqui em casa, enfim, pra eu usar, pra eu não ficar misturando, né. Então assim, se eu misturar ela com uma outra base mais escura, ela fica perfeita, ó, como vocês podem ver, ficou este tom aqui na minha pele. Eu ajustei com um contorninho, que também é maravilhoso da linha, enfim. Eu comprei esse trio de paletinhas também, eu vou colocando aqui pra vocês o valor que eu paguei, tá, em cada produto. Então eu comprei esse triozinho de paletinha que vem contorno, blush e iluminador, que são extremamente pigmentados, tá? Olha este contorno, olha este blush e olha este iluminador, gente. É muito lindo, eu amei demais essa paletinha aqui, com certeza virou a minha favorita. E eu usei o contorno da paleta pra dar uma preenchidinha na minha sobrancelha e ficou super natural. Comprei também este gloss jelly, que é Seduzione. E, gente, eu tava muito atrás dessa cor, porque eu tinha um batom da Tracta nessa cor e que eu usava muito. Só que eu não achei mais, eu acho que saiu de linha e eu achei pela Dermashine, gente, amei muito. Ele fica super bonito também na boca, o cheiro é maravilhoso e o gosto também é magnífico. Comprei também esta máscara de cílios, ó, que ela promete dar volume. Gente, ela é perfeita, viu? Só achei ela um pouco difícil, ela não tem muita precisão, como eles prometem, né? Fala que ela tem um pincel de precisão, só que achei o pincel um pouco molengo. Então atrapalhou um pouco até pra passar embaixo. Mas eu expliquei tudo detalhadinho lá no vídeo pra vocês do Embarca Numa Marca, tá? Comprei também o pó solto banana. Não achei ele muito fininho, ele é um pó bem grossinho, sabe? Só que ele é muito bom, ele não chega a ser um pó ruim. Ele é um pó muito bom, só que a textura dele é um pouco grossinha. Se caso você não gostar desse tipo de textura de pó, talvez você não vá gostar desse. Comprei também o corretivo da Dermashine. E, gente, eu amei a textura, ele é perfeito, a cobertura, então, nem se fala. Ainda nas comprinhas da Shopee, eu comprei 3 bases, tá? De marcas diferentes. E, gente, o que tá sendo muito bom na Shopee é que o frete tá sendo grátis acima de 10 reais. Então, assim, eu paguei
eu usei os pontinhos que eu tinha, né, as moedinhas que eu tinha. Então, vamos supor, por exemplo, nessa base aqui, eu paguei R$ 9,47 com frete grátis, porque eu usei as moedinhas, sabe? Então, eu comprei essa base aqui da Bella Femme, que a gente... Eu comprei... Ah, não, foi da Febela, é. Nunca usei nada da Bella Femme. Se eu usei, eu não lembro, mas eu comprei essa base aqui, que ela é uma base líquida Skin Velvet. Quero testar aqui no canal pra vocês, porque é uma base muito baratinha. Vocês sabem, né, gente? Eu amo coisa baratinha e eu amo passar coisas baratinhas pra vocês também. Comprei essa daqui da New Face Makeup, que é uma base líquida matte, ó. Ela é uma base de alta cobertura e também livre de óleo. Comprei a base da Luizense. Eu nunca usei base da Luizense, gente. Olha que eu usei maquiagem da Luizense, assim, ó. Usei paleta. Usei muita coisa da Luizense, só que nunca usei base. Então chegou a hora. Estou louca pra testar. Mais uma comprinha da Shopee. E dessa vez foi cílios postiços. É, pra ser bem sincera com vocês, eu não gosto de pôr cílios postiço. A maioria das makes eu não coloco. Só que tem maquiagens que pede pra colocar cílios postiço, né? Por conta da elaboração e tudo mais, do olho. E aí, eu pedi essa daqui, que vem 5, tá? E eu paguei R$ 9, 9 e pouquinho. Eu vou deixar aqui pra vocês o valor. E porque eu usei também as moedas, eu compro muito na Shopee, gente. Então, quando... eu avalio as coisas da Shopee, eu ganho moedas, então vai acumulando. E eu uso pra comprar coisas assim, sabe? Pra sair tudo muito baratinho. E aí, ó, esse daqui vem... Ah, vem uma colinha bem pequenininha. Ó, mas veio, vem uma colinha junto. Essa daqui, eu não lembro muito... Ah, tá. É a 26, tá? É o modelo A26, que é um que começa, tipo, bem pequenininho na frente e ele dá uma leve alongadinha do lado, porque eu tô com uma mania de colocar cílios cortando. Se os cílios é muito grande, eu corto só pra colocar aqui num cantinho pra dar um voluminho. E aí eu pedi esse daqui, que é exatamente assim, né, ó. Que ele é bem pouquinho aqui na frente, chega aqui atrás e ele dá um volume bem sutil. Agora vamos para as compras taxadas da Dona Shein. E, gente, vocês não sabem o que eu descobri. Vende, na Shopee, vende coisas da Shiglan, maquiagens da Shiglan. Só que eu acho que o vendedor, ele faz pedido. Então, ele coloca um valor absurdo. Então, por exemplo, uma base que você iria pagar R$ 39 na Shiglan, você paga R$ 89 na Shopee. Mas aí, ele manda... O envio começa depois de 25 dias, porque quando você faz o pedido pela Shopee, ele vai pedir na Shein e com certeza ele vai ser taxado. Então acho que ele coloca o valor da taxação, tudo, por isso que dá esse valor absurdo, né? Lógico, para ele não perder dinheiro, ele tá corretíssimo. Compra quem quer. Eu particularmente, eu acredito que eu não vá comprar mais nada pela Shein por conta da taxação que teve, né? Essas coisas, não tinha nem necessidade de ter a taxação, eu acredito eu, porque eram poucas coisas e veio numa caixinha muito leve, veio num saquinho muito leve, então por isso que eu achei muito estranho. Mas eu acho que eu não vou comprar por enquanto nada pela Shein. Se por acaso eu querer alguma coisa da Shiglan, que eu acho que eu vou querer a base, né, porque eu quero testar com vocês a base, se a base for boa, eu vou pedir pela Shopee. Mas é isso, gente. Bom, comprei esse kit de pincéis que vem, eu acho que 10. Eu vou colocar aqui pra vocês, porque eu não lembro, porque faz um tempo já que eu comprei. Ó. Gente, são pincéis bons demais. Isso aqui não é muito bom, não. Peraí. Ah, tá. Só era um... Foi impressão minha. Uma vez eu comprei um pincel pela Shopee e que eu puxava assim, a cerda saía. Mas não, só foi impressão mesmo. Só foi algumas coisas que ficou. Mas, ó, ele é assim. Super bonito, eu achei. Vem 10 pincelzinhos. E, ó, esfumar também. O cabo é bem resistente. Achei que ele é mais resistente do que os outros que chegaram, viu? Achei bem mais resistente. Eu adorei.
Comprei também, ó, esse kitzinho de esponjinhas, tá? Gente, é sempre bom ter esponjinha. Porque às vezes você utilizou, que nem eu usei duas nessa make de, que eu fiz hoje. É bom ter mais duas pra próxima make, né? E ó, super bonitinho essas esponjinhas. Ai, eu adorei. Adorei muito. Olha isso. E aí, comprei também, ó, esse kitzinho, que eu adoro passar pó, sabe? Principalmente pó solto, com essas esponjinhas, sabe? E essa daqui eu queria muito, porque ela tem esse detalhezinho de V, que encaixa bem aqui no cantinho, que essa não tem. Essa já é mais gordinha, né? Mas, ó, é um kitzinho que vem três, eu vou deixar aqui pra vocês o valor que eu paguei. E não foi muito caro também. Comprei este pincelzinho aqui, que eu estava muito ansiosa. Eu achei que ele era maior, tá? E até nas fotos que as pessoas postavam lá no site da Shein, parecia maior. Mas, ó, ele tem esse formatinho de coraçãozinho na ponta. E ele é assim, ó. E ele é justamente um pincel para base. Então, eu me apaixonei por este pincel. Aí tinha essa cor e tinha dourada. E eu amei esse rosa, super bonito. Esse formatinho super de coração também. Olha isso, gente, que fofo. E eu amei para poder passar base. Eu tô com essa mania de passar base com pincel. Tô adorando passar base com pincel. E ele, conforme você passa, você pode também dar batidinhas, que super dá certo, sabe? Ele tem uma firmeza bem gostosa, super macio também, não é muito duro. E essas foram as minhas comprinhas de hoje. Eu espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo, tá? Vão lá conferir o parte 1 das comprinhas que eu fiz, dos pincéis. E também assistiu Embarca numa Marca da Derma Shein, para vocês conhecerem os produtos. Eu tenho certeza que vocês vão amar. E é isso. Um grande beijo, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!